Zapinzônica, Robson Nunes na área, se derrubar é pênalti. Muitas atrações aqui, hoje eu gostaria de dizer que teremos um contratempo especial de High School Musical. Exatamente, meu velho. Além disso, você confere aqui nossas já tradicionais séries. Eu estou falando de Hannah Montana, Zack e Cody Gêmeos em Ação e, claro, meu querido Kyle Massey em Corey na Casa Branca. Muito bem, comunidade Zapinzônica, chega mais que o programa de hoje tá bombando, hein, belezinha? Boa tarde, galera, boa tarde. Se liga, que você vai começar a curtir toda a turnê de High School Musical Tour América Latina. É, pois é, você sabe que eles tiveram tanto em São Paulo quanto em outros países da América Latina, né? Santiago do Chile, tiveram em Buenos Aires, tiveram no México, Venezuela, olha que bacana. E você vai conferir como foi essa viagem, os bastidores da galera, eles saindo de cada show, entrando em cada show. Tem a gente animando a galera toda em São Paulo. Com certeza! Rafa, eu gostaria de dizer que São Paulo foi sensacional aquilo, amigo. Mais de 50 mil pessoas lotando aquele estádio do Morumbi. E todo mundo lotado, lotado. A galera gritando, Rafa. Gritando, Robinho? Gritando. Tava gritando o quê, Robinho? Eles gritavam, Robinho, Robinho. É, quer dizer, na verdade era Corbin. Mas assim, tudo bem, entendeu? O importante ali era a energia que a gente tava recebendo da galera. Ah, entendi, Robinho. Agora, a energia foi bacana mesmo, né, cara? Aliás, esse mês de setembro tá com tudo aqui no ZZ, viu? Com certeza. Hoje mesmo a gente já confere algumas imagens dos shows de Buenos Aires e Santiago do Chile. Vale a pena conferir, viu? Ô, Robinho, olha só, o Tocúpula tá de olho na gente, viu, nesse mês de setembro. Já te entreguei caneta, aqui, lápis e papel, cara? Toma aí, Vi, pra você. Caneta, lápis e papel? Mas pra que isso, Rafa? Ué... Você não tá sabendo de nada, Robinho. Nada? Nada o quê? Papel, caneta, fala logo. Isso aqui é Alta Cúpula que mandou pra gente, cara. Aqui, ó. Lápis, papel, vamos pegar o seu. Passa aí, Marciano. Passa aí pro Robinho. Vai, cara. Passa aí. Mas é pra quê, Rafa? Isso aqui são ordens, Robinho. Ordens. Virgínia, mostra aqui, por favor. Olha só o que eu tenho aqui, Robinho. Olha o que a Alta Cúpula mandou pra gente, por favor. Que isso? Tá aqui. Do lápis aqui? Pra que lápis? Tá aqui, o Robinho, ó. A mensagem pra gente. Uma mensagem? Uma mensagem da Alta Cúpula. Que diz a mensagem, Rafa? Lê. Então, Robinho, na verdade, a mensagem tá aqui dentro da garrafa, né? Então, aí como a Alta Cúpula gosta, assim, muito de drama, né? Gosta de um melodrama, de um show, eles mandaram mensagem dessa forma. Eu fiquei com preguiça, liguei pros caras, né? Na sede deles, que fica lá no Monte Everest. E aí eles me contaram o que tinha aqui dentro, Robinho. Peraí. Eles te contaram... Pelo telefone. Pelo telefone. Robinho, mas isso não importa, isso não vem ao caso, cara. Rafa, mas... Você quer saber o que... Se te contaram pelo telefone, pra que mandaram a garrafa? É... Pois é, eles gostam de complicar tudo, Robinho. Enfim, na verdade, sabe qual vai ser a nova novidade aqui do ZZ, cara? A nova regra. Qual? A gente vai ter que usar uniforme. Uniforme? Como é que é? Peraí. Uniforme igual quando a gente tá indo pra escola, que tá tudo todo mundo igualzinho e tudo mais, assim mesmo? Exatamente, Robinho. Por isso mesmo, eu trouxe papel, lápis pra cada um desenhar o seu uniforme e depois a gente escolher o uniforme mais bacana, entendeu? Que isso, Rafa? Não sei se isso vai dar certo não, amigo. É de usar uniforme aqui no ZZ, não sei se vai funcionar não, hein? E por que não? É, fica todo mundo junto, né? Todo mundo é uma equipe, Robinho, é uma equipe, cara. Uma equipe Zapinzona, eu vou desenhar o modelito aqui. Bacana, vai desenhando. Lembrando, galera, que dia 7 de setembro, amanhã, estreia o filme Vira-Lata nos cinemas. E hoje, você vai curtir uma entrevista irada com a nossa amiga Caro, da Argentina, fez com um dos protagonistas do filme Vira-Lata, Jim Belushi, tá certo? Ele vai nos contar alguns segredinhos aí dos bastidores do filme.
Com certeza vale a pena conferir. Aliás, hoje, véspera de feriado, o bicho pega nos desenhos. Amanhã, como o Rafa disse, aí vai estrear o Vira-Lata, que é um filme sensacional da Disney. Meu. Vale a pena conferir. 7 de setembro, Vira-Lata. Nos cinemas. Você tem o aniversário de Dona Edna. Beijão pra senhora. O negócio é o seguinte. Vou dar o telefone aqui. Você quer jogar, você quer participar, você quer dar sua opinião sobre essa história de usar uniforme no ZZ. Ligue. 3458001. Pra quem tá fora de São Paulo, 0 operadora 11. 3458001. Não se esqueça de trocar uma ideia com quem paga a conta do telefone. Tá? Deixa eu ligar, deixa. Então liga. Fácil, fácil, mamão com açúcar geladinho. Outra dica bacana, chega mais aqui, ó. Tá vendo o computador? É só acessar o site da Disney. www.disney.com.br. Tem tudo sobre o filme Vira-Lata. Ô, Robinho. Oi. Só uma coisa, quem é Dona Edna? Dona Edna é uma senhora muito querida. Praticamente minha segunda mãe. Tem que dar parabéns pra ela também. Que é isso? Opa, parabéns aí, Dona Edna. Valeu, segunda mãe do Robinho. Beijo. Grande pra você, viu? Então, Dona Edna, vamos todos juntos assistir Hannah Montana, se liga! Eu já tô com o projeto! Sapizão de volta, galera! O negócio aqui é rapidinho, né? Hoje estamos falando sobre uniformes, né? Disse a alta cúpula, nós vamos ter que usar uniformes aqui no GZ. Robinho, você gostava de usar uniformes assim no colégio? Olha, Rafa, eu gostava. Devo dizer que eu gostava muito de usar uniforme. O dia mais empolgante, assim, era quando... os primeiros dias de aula, quando chegava o uniforme, assim. Aí você fica esperando que faça frio pra você usar o agasalho da escola. Eu acho o máximo aquilo. Ó, pessoal, esse negócio de fazer frio no Rio de Janeiro era complicado, viu, cara? Você sabe que quase nunca ia pro colégio de casaco. Ih, é verdade, né, cara? Porque tava sempre calor. Mas você curtia usar uniforme, Rafa? Olha, Robinho, às vezes sim, às vezes não, viu? Vou te ser sincero que o uniforme atrapalhava na hora do recreio. Eu sempre queria jogar bola e o uniforme do meu colégio era com sapato preto, calça jeans e tudo, camisa de manga. Era complicado, viu? Cinto preto. Mas sabe o que é bacana? Que você também não precisa se preocupar em combinar, né? Principalmente a galera que estuda de manhã, de repente você levanta com aquele sono, toma banho, aí vai se vestir, ainda tem que escolher a roupa, não. Tá lá o uniforme, não precisa perder tempo com isso. Isso é bacana, isso é bacana. Vamos ver o que a galera de casa acha sobre uniforme agora no nosso Contratempo. Au! Lembrando, Robinho, quando é tempo especialíssimo do filme High School Musical. Especializado... Alô? Alô? Alô, Camila? Oi? Alô, é a Camila que tá falando? É. Tudo bom, Camila? Tudo. Você fala de onde, querida? São Paulo, SP. São Paulo, SP, São Paulo, capital. Camilinha, diga-me uma coisa, que série que você está? Eu tô na quarta. Quarta série. Você curte usar uniforme? Mais ou menos. Mais ou menos. Por que do mais e por que do menos? Ah, não é tão bonito, mas também não é tão feio. Você acha feio? É isso? Eu não acho. É muito feio, né? Camila, não tô entendendo nada que você tá falando. Você acha feio? Você acha bonito? Você acha mais ou menos? O que você acha? Conta pra gente, vai. Ah, ele é meio bonito, meio feio, meio bonito. Ah, entendi, é mais ou menos. Então, qual é o meio bonito? Conta pra gente o meio bonito. Ah, que ele é branco, né, colorido. E tem o nome assim, é azul. Mas não é aquela coisa feia, que tem uniforme que é feio, mas o meu não é tanto, não. Ah, você sabe que tem algumas escolas, igual o Rafa tava falando, que o sapato atrapalhava ele a jogar tal, jogar futebol e tudo mais. Tem algumas escolas que deixam de padrão só a camiseta, só a parte de cima, na verdade. Aí embaixo você pode usar calça jeans ou então, de repente, uma bermuda, né? O uniforme varia bastante, bastante. Agora... Eu tô pensando aqui no uniforme pro Zezé. Acho que todo mundo deveria usar o uniforme na hora do jogo. O que você acha? O que você acha de jogar agora, Camila? Como que eu acho? É, o que você acha de jogar agora? Ah, eu acho.
Camila, a gente te dá uma força, Camila. Vamos jogar, vambora. Se prepara pro contratempo, hein? Boa sorte, vou te apresentar os câmeras. Na câmera 4, temos nosso amigo Dani, o pintor. Belezinha, Dani? Tá afim de jogar ou não tá afim de jogar, Dani? Vai correr bastante? Pois é, você que anda meio fora de forma, né, cara? Marciano fora de forma, claro, Marciano tá em outro planeta. Quem tá na câmera 3, Robinho? Na câmera 3 já tem ele que está de uniforme. Marcelão, o grande. Olha lá, gostei da cabeleira, hein? Gente, autoestima aqui no GG. Câmera 1, nosso amigo Pedro Generoso. Belezinha, Pedrão? Tudo bom, cara? Preparado pra correr? Vamos nessa? Vamos lá, ganhei. Camila, você escolhe câmera 1, 4 ou 3? 3. Marcelão, olha só, Marcelão com sua cabeleira. Maravilha, maravilha. Vou partir pra primeira estação, hein? Vai pra primeira estação, então. Contratempo do High School Music, hein? Contratempo especial High School Music no CC. Boa sorte, hein, Camila? Obrigada. Atenção, hein, querida. Camila, quando eu disser já, eu quero você muito atenta pra jogar, ok? Ok. Já! Vai bora, lá! Bora, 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 cabeludo! No clipe I Don't Dance. Que esporte os meninos praticam? Futebol, beisebol ou handball? Beisebol. Isso, vai! Vai, tá girando, tá girando, tá girando, parou! Troy, vamos ver o Troy aqui. O aniversário de Zac Efron é dia 18 de outubro. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro, vai pra lá, vai bora, pra lá. Bora, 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 corre, vai, amigo. Vai, vai, eu quero que você me diga um personagem bora. Do filme que comece com a letra T. De tatu. Ratatouille? Não, não. Um personagem do filme High School Musical. Como? Um personagem do filme High School Musical com a letra T de tatu. Pula. Pula. Troy. Troy, muito bem. Troy. Olha só, o protagonista do filme, Troy. Sinistro. Vamos lá. Vamos pra próxima, hein? Vai, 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 correndo pra cá, pra última estação. A pergunta é, no começo do clipe What Time Is It, qual é a cor da camisa polo do Troy? Azul listrada, vermelha ou branca listrada? Vermelha. Não, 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 Camila. Não, ele tem uma blusa azul com listras num tom azul mais claro. Tá tudo azul. Ó, tem que ficar ligada nos clipes aí. Aliás, o azul, o cara já tem um olho azul com a camisa azul. Tudo azul, tudo azul. Tá no clipe lá, tem que ficar ligada, Camilinha. Mas você sai daqui, com certeza, com prêmios. Vamos ver como foi o seu desempenho, quanto tempo, quantos acertos. Vai daí, Rafa. Robinho, infelizmente a tabela não vai rolar, meu camarada, porque acabou o tempo. Ah, não. Acabou o tempo da nossa amiga Zapinzônica, mas ela tá levando pra casa 4 ingressos pra curtir a pré-estreia. Isso mesmo, 4 ingressos, Robinho. 4 ingressos pra curtir a pré-estreia de High School Musical 2 no cinema em São Paulo. Olha que maravilha. E aí, se deu bem, hein? Se deu bem, Camilinha. Tá afim de mandar um alô, Camila, pra alguém? Eu quero mandar um alô pra minha amiga Camila, que ela ama vocês também. Aê, valeu, Camila. Beijão, Camila. Beijão quadrado. A Camila amada. E eu quero mandar um alô pra Mayara, minha melhor amiga, a Camila também. E eu quero mandar um beijão pra todo mundo do Zapinzona e toda a minha família. Beijão pra toda a sua família e todas as Camilas que você conhece. Beijão, Zapinzona. Se deu tudo bem. Da minha sala. Olha só, tudo da sala tudo dela. Na sala dela, Camila 1, Camila 2, Camila 3. Camila, quem? Hã? Camila, beijo grande pra você. Parabéns, até a próxima. Tchau. Tchau, tchau. Agora. Tchau. Tchau, tchau. Agora, fiquei pensando que todas as Camilas com o mesmo uniforme vai causar confusão. Pois é, esse negócio da minha sala também tinha vários Rafaéis, cara, uma loucura. O meu também, Robson. Aí a gente era chamado pelo sobrenome, eu era o Nunes. Ah, eu era o Dingão. Dingão? Depois eu explico isso. Ana Montana. Ana Montana, fala como é que é. Muito bem, galera, já estamos de volta e segunda-feira começa um programa especialíssimo no Disney Channel. De segunda a sexta, depois do GG, você vai conferir High School Musical Tour América Latina.
todos os bastidores, tudo que rolou com os protagonistas de High School Musical durante essa visita à América Latina, tá certo? Vamos conferir agora algumas imagens de Buenos Aires e Santiago do Chile. Se liga! Olha só, que sensacional, amigo. Até arrepia. Onde os caras passam, as meninas, claro, né? A galera gritando, aquela coisa toda. Que é isso, Gui? Que uniforme é esse? Brincadeira. Logo mais, não percam as imagens de São Paulo também. O Lucas Gabriel falando... São Paulo! Uhul! Sensacional. Vale a pena conferir. Sensacional, hein? E eu lembro da gente lá, Robinho. Lembra a gente lá... lá em São Paulo, antes do show. Fala, galera! Impressionante, cara. Todos os apresentadores do Disney Channel lá em cima do palco, vendo aquela galera. Eu fiquei muito emocionado. Foi sensacional aquilo. E na hora que eles começaram a gritar, Robin! Não. Não era Robin, era Corbin. Bom, vamos ver já que coisa de imaginação, galera. Corbin, Robin. Ah. Estamos de volta. O que é isso, Robinho? É o Sapinzon de volta. Ah, entendi. Eu vou fazer o que você vai fazer na minha. Exato. Maravilha. Hoje, né, a gente tá aqui preparando um vestido de moda, de uniformes, na verdade, que a Alta Cúpula decidiu que a gente vai ter que usar uniforme aqui no GZ. Olha, e modéstia à parte, eu criei um modelito sensacional. Sério? Sensacional, vale a pena conferir. Eu acho que a gente podia até armar um desfile aqui, ó. Vamos armar. Primeiro eu gostaria de chamar o meu, que eu contratei o Gui, na verdade, pra desfilar aqui, porque todo mundo sabe que o Gui desfila super bem, né? Que o Gui é um mega modelo internacional, já desfilou no Caribe, já desfilou também em Bahamas, em Trinidad e Tobago, já desfilou pelo mundo inteiro. Enfim, gostaria de chamar aqui no ZG, Gui, por favor, com o seu modelito de futebol. É, bom, gente, não era esse, na verdade, o modelito que eu preparei pra ele. Né? Eu dei pra ele assim, uma roupa do Vasco da Gama, pra ele usar a roupa do Vasco da Gama, ele resolveu vir com a do Flamengo. É, bom, esqueçam isso. Esqueçam essa blusa dele. Mas enfim, é a linguagem universal do futebol. Sim, você tem a bola, né? Imagine a camisa do Vasco da Gama ali, né? E tá maravilhoso. A gente poderia usar a camisa do Vasco aqui no programa. O que você acha? Do Vasco? Ô, Rafa, não, eu não gostei. Não gostei da sua proposta de usar a camisa do Vasco. Quer dizer, eu ia ter que sair e fala, galera do Zapinho, com o Vasco aqui. É claro, se você não sabe, o Vascão tem entre os primeiros do Campeonato Brasileiro, né? Se você não tá ligado. Por favor, Dani Pintor, entra Dani Pintor na passarela. Por favor, Dani Pintor. Passarela. Vamos ver o Dani. Olha o estilo do cara, hein? Olha só. Amigo. Ô, Rafael. Aí, ó. Muito melhor, hein? Eu acho que pra falar de moda, você tem que fingir que você tem uma batata quente na boca.
Por que com batata quente? É porque quando você tem a batata quente na boca, você vai falar de moda, ficar mais chique, ó. Eu falei. Ó, o Dani tem uma coisa assim bacana, uma camiseta com uma faixa e é muito legal. Agora a gente vai curtir outro modelo sensacional. Eu gostaria, só pra pegar aqui na mesma onda, outra proposta de uniforme. Cadê o Marciano? Marciano, por favor, olha só. Vamos lá. Olha só. Olha a desenvoltura. Isso. Tá. Que beleza, hein? Sensacional! Que é isso? Sensacional! Que é isso? Sensacional o quê? Olha, todo de verde aí representando o Palmeiras, né? Vem pra... essa coisa do uniforme conta a história do time, Rafa. É assim que os palmeirenses desfilam, Robinho? Nem todos. Nem todos. O cordobês aqui, o Marciano, ele é profissional do assunto, já chegou desfilando e tudo mais. Vai ser de onda, agora, né? Você sabe que o uniforme do time conta muito da história do time, né? É verdade, né? Conta a história do time. Aliás, você conhece a história do seu time porque antes o Palmeiras era chamado de Palestra Itália. Exatamente. Né? Por quê? Foi fundado em 1914, quando São Paulo era conhecida como a cidade dos italianos. Por quê? Tinham muitos imigrantes italianos lá, entendeu? E aí um grupo desses italianos resolveu formar o Palestra Itália, que tinha inclusive uma cor a mais. Nossa, que linda história, Robinho. Tô emocionado, cara. Agora, peraí, temos uma proposta, temos mais uma proposta de uniforme, Rafa. Sério? Temos mais uma proposta de uniforme. Agora, finge que você tem uma batata na boca. Ó... Oh. Posso chamar então? Chama! Eu gostaria de chamar aqui no estúdio do TC a nossa querida produtora Virgínia. Olha só, Virgínia, meu, que é isso? Entrevi! Que é isso? Modelito, olha lá. Ah, vocês podem ver que maravilha, saias rodadas, peruca de algodão doce, espartilhos, sombrinhas. Também caprichou na maquiagem. Vejam como é possível ficar elegante com um algodão doce na cabeça. Olha que maravilha, né? Vem o vestido da comunidade europeia. Que é isso? Olha, gente. Eu achei que meu cabelo era grande. Agora, ô Virgínia, que ideia é essa, Virgínia? A gente tá falando de uniforme aqui, gente. Ô, DJ, muda o som, DJ. Muda o som, DJ. Que história é essa? Ah, rápido, DJ. Isso, ela vai desfilar, olha lá. Ela tá dançando. Gente, fica, mas colocar tudo isso de manhã fica meio complicado, né, Robinho? Mas pois é, amanhã... isso que eu tô pensando aqui. Imagina, o câmera vai correr com o uniforme. Vamos supor que o padrão seja a peruca. Que o uniforme masculino também tem a peruca. Você vai correr com uma peruca dessa, não tem como. Olha lá. Tá caindo o algodão doce dela, olha aí. Virgínia, tá caindo o algodão doce da Virgínia. Que é isso? Vamos pegar o algodão. Que é isso? Que é isso? Acabou, coloca aqui. Coloca o algodão doce. Coloca, peraí. Pronto. E coloquei do lado errado. Olha. Rafa, a gente não tem o menor talento pra fazer esse tipo de evento, olha, cara. Robinho, não rolou nem o uniforme do Vasco, do Palmeiras, nem o da Virgínia. Gente, vamos ver, já que com a James em ação, e pensar no uniforme, senão tá cúpula vai mandar a gente usar qualquer roupa aqui, hein? É, vamos lá, Zaki Code. Eu acho que a gente poderia... Seu problema acabou, pois o Zapinzon chegou. Opa, que história é essa, Rafa? Eu já ouvi essa frase em algum lugar, hein, amigo? Oh, meu querido, essa história, essa frase é do nosso super-herói canino que estreia amanhã nas telonas de todo o Brasil, Robinho, dia 7 de setembro. Só que a frase é um pouco diferente, é o seu problema acabou, o vira-lata chegou. É. Agora e esse figurino aí? É uma proposta nova de uniforme aqui pra galera do Zapping Zone? Não, Robinho, na verdade, isso aqui é uma homenagem ao nosso super-herói canino, cara. Pô, qual é? Eu chamaria de uma cachorrada com a figurinista, isso sim, colocar uma capa em cima do figurino.
Rubinho, que é isso? Brincadeira, né? Que situação, Rubinho. Enfim, vamos curtir a matéria, então, sobre o filme Vira-Lata, Rubinho? Vamos que vamos, Rafa. Inclusive, uma matéria sensacional, uma entrevista da nossa querida companheira de Zapping Zone, nossa querida Caro, que é apresentadora do Zapping Zone Argentina, fez uma entrevista maneiríssima. Pois é, com Jim Belushi. O cara é um dos protagonistas do filme Vira-Lata. Ele fez muito sucesso numa série americana e ele adora cães. Dá pra imaginar porque ele foi escolhido para esse papel? Pode rodar. Hi Jim, I'm Carolina from Disney Channel Latin America. Glad to see you. And congratulations about your job. Nice to see you. Well, I'm seeing you are not here, but you are here for me. I'm a really big fan. And I wanted to ask you first, were you an underdog fan before doing this movie? I was an underdog fan as a child, sure. I grew up on Saturday mornings watching Underdog and watching Bar Sinister and Cad and Underdog go at it. Very funny and a cartoon. For some reason, I just related to it. Maybe because I felt like an underdog as a child. Well, I know you've been working in movies with dogs before, but how did you feel about working in this special movie? Well, it's quite similar. I've done quite a few movies. K-9, of course. I've done three of those movies with dogs, and I'm very familiar with how to work with an animal on film. What I liked about this one was Leo was really quite a funny dog. He had his own personality and did the things that he wanted to do when he wanted to do them. For the people in Latin America who haven't seen the movie, what would you tell them about this one? Well, it's really fun. It's funny. It's got great warmth and heart in it for family. You can watch this film with your children and never feel uncomfortable. And your children won't feel uncomfortable. It's got a great connection between the father and the son, especially fathers and sons that aren't communicating well. This dog brings their relationship together. I saw the movie with my children, and they were smiling and laughing and excited and tense through the whole thing. I almost enjoyed watching them watch the movie as much as I enjoyed watching the movie. I really enjoyed watching the movie, so thank you so much, and glad to see you, really. Thank you. Thank you so much. É, galera, tá chegando amanhã em todos os cinemas tá chegando, aí, tá ó. Tá chegando, sabe quem tá chegando? O Vira-Lata. É a tradução da música do Caio Massa que eu tô fazendo. Ah, entendi. É, tá fazendo a tradução, né? É, exatamente. Porque ele cantava Underdog. Você curte cachorro? Eu adoro cachorro, Robinho. Me amarro, viu? Você gosta? Eu adoro, cara. Cachorro, eu tenho um pouco de medo. Tenho um pouco de medo no início, assim. Aí quando eu vejo que eles são... Que eles estão amigáveis. São amigáveis, a maioria, né? Porque não é. Você não pode chegar brincando com qualquer cachorro na rua também, não, né? Não pode. Nem cachorro claro. De amigo, tem que primeiro conhecer. Pergunta pra dona, né? Mansinho, né? Exato, exato. Aí vai na forma e tá tudo certo. Pois é, chega lá, brinca. Eu tinha um, meu cachorro. O primeiro cachorro que eu tive chamava Vesúvio. Como? Vesúvio? Vesúvio, porque é o nome de um vulcão. Então, porque ele era bravo, exatamente porque ele era bravo, cara. Chegava alguém no portão de casa e começava... Desesperado, assim. Peraí. Replay. Como é que chegava o cachorro, Robinho? Não, na verdade, ele tava tranquilo lá. No portão. Aí chegava alguém no portão. Chegava o carteiro, por exemplo, ia colocar a mão no portão e... Gente, essa impressionante. Coisa... Adorei, Robinho. Robinho podia ser o nosso cachorro zapinzônico, gente. Que maravilha. Bom, bora ver Cory na Casa Branca, galera. Se liga. Cachorro. Muito bem, comunidade. Estamos de volta e tem jogo pintando na área. Pois é. Vão rolar 4 ingressos para curtir a pré-estreia de High School Musical 2. Vamos conferir agora quem será o sortudo da vez no nosso Karaokê. Oh, agora eu vou atender, hein? Peraí, olha lá. O telefone tá... Alô? Olá?
Quem fala? É a Tamara. Tamara no Zapinzon, tudo bom, Tamara? Tudo bem. Como você está? Né? Tudo bem, e você? Eu tô maravilhoso, agora falando com você melhor ainda, minha querida. Que você achou aí das novas músicas de High School Musical 2? Adorei. Adorou. As versões em português você curtiu também? Curti. É legal, né? Fala a verdade. É. Você é a música. Você foi no show de High School Musical? Você foi, então você nos viu lá? Eu vi. Que você achou? Eu vi a hora que vocês estavam passando, sim, e depois no palco. Que sensacional. Ô Tamara, olha só, o Robinho tava com uma dúvida. Ele não sabia se a galera tava gritando Robson, Robson, Robson. Robby. Eu vi, ele tava do outro lado, não deu pra ver direito. Então, mas ele não sabia se a galera tava gritando Robby ou se tava gritando Corbin. É, eu vi isso. Eu vi, então, uma hora apareceu um moço no palco que tinha um cabelo assim, igual do Corbin, né? Aí o pessoal que tava perto lá, todo mundo falou que era o Corbin, outro falava que era da produção, ficou uma bagunça. Bom, na verdade eu penso. O que que acontece? É que isso não é divulgado, mas eu e Corbin usamos o mesmo shampoo. A gente. Inclusive eu tô treinando, logo mais eu vou fazer o jumping versão brasileira. Tô treinando, agora é difícil. Ah, me ficar. Chama que eu também quero fazer. É mesmo, você pula corda? Eu pulo, eu tentei imitar o Corbin, mas não dá. É difícil, devagar. Né? É difícil, você pode ser aqui, Kiki. Você pode. Chega. Olha lá, ó, tô treinando. Minha nossa, se a gente depender do Robinho pra pular corda, hein, cara? Eu tô ficando bom nisso. Pegar, hein? Eu tô ficando bom nisso. Só que cansa. Ô, minha querida, você tá pronta pra jogar? Eu tô. Pode me chamar de Tami. Como é que é Tami? Isso. Tami é o apelido da Tamata. Tami. Me diz uma coisa, você está pronta para cantar aqui? Estou pronta. Aqui é no ZZ. Então vamos que vamos. Peraí, por que, favor, diga. Como é que é, Robinho? No ZZ, aqui é no ZZ. O ZZ é o ZZ. Eu preciso de uma corda para pular aqui, gente. Bom, vamos jogar o Carol Z. Próximo bloco, você pula a corda, viu, Robinho? Vamos lá, solta o som, DJ. Good to be chilling out. I'm off the clock, hey. Precious hours. Now my girl's what it's all about. Ready for some sunshine, for my heart to take a chance. Quem canta? High School Musical 2, a Gabriela e o Troy. Isso, a Gabriela e o Troy. E todo mundo. Muito bem, solta o seu DJ, vamos nessa. Nome da música. Nome da música. Hot Time Z. Muito bom. Vai, vamos que vamos. Let me hear you say it now, right now. Hot Time Z, summertime. It's a vacation. What time is it? Party time. That's right. Say you like. What time is it? Summertime. Anticipation. What time is it? Summertime. Who's out? Scream and shout. Impressionante! Já sabe toda a música, o filme nem estreou ainda. Como é que você sabe a música toda, assim? Eu comprei o CD. Ah, e você escuta todo dia? Ah, e tá aí, ó, a música. It's a vacation. Muito bem, temos uma coisa pra te falar. Chega mais, sim, Fabinho. Já que só no clima da música. Sabe que horas são? Que horas são? Não sei. Hora de dizer. Sério. Tami, você detonou! Maravilha, maravilha, show de bola, tá levando 4 ingressos pra curtir a pré-estreia de High School Musical 2 em São Paulo. E tem mais prêmios, mostra essa Tami pra levar pra casa, Robinho. Olha só, ela vai levar aqui a camiseta e o boné também. O boné do Zezé, boné vermelhinho, bonitão pra você. Tami, um beijão pra você, quer mandar um beijo pra mim? Pra minha mãe, pro meu pai, pra minha irmã, pra minhas amigas Camila, Letícia, a Bia, que tá aqui em casa. Deixa eu ver. Ah, é pra todo mundo da minha escola. Ô, beijão pra você. Beijo. E pra gente do Zapping Zone, pode rolar um beijinho também? Beijo pra vocês.
Valeu. Obrigado, minha querida. Beijão. Eu adoro vocês, viu? Oh, obrigado. Opa, obrigado. Beijão. Beijo. Tchau, tchau. Beijo grande pra você. Valeu. Até a próxima. Tchau. Show de bola. Já chegou o momento. Agora você assiste ele. Ele quem? Corey na Casa Branca. Alô, alô, cúpula. Aqui é o Rafa do programa Zapinzon. Como assim que Zapinzon? Um programa que vocês comandam, esqueceu? Isso, então. Recebemos mais uma mensagem aqui de vocês, só que não estamos conseguindo abrir a garrafa. Será que você poderia me dizer o que tem aqui dentro? Ah, sei. Ah, ótimo. O que você precisa da Marina aqui no estúdio? Bom, desligaram. Robinho, a gente precisa da Marina, nossa produtora aqui no estúdio. Marina, Marina! Marina, por favor, pode atenção, descer aqui. Atenção, que você é responsável aí pela alta cúpula. Já Robinho, manda Marina no nosso estúdio. Não vamos mais precisar usar o uniforme aqui no GZ, viu? Ah, não, nem precisa abrir. Eles falaram, é. Não entendi por que isso. Nem precisa abrir. Eles falaram... Não precisa mais usar, então cada um usa a roupa que achar bacana, tá entendendo? É. Vai no figurino, escolhe, é isso aí. Gostei de ver. Agora o negócio é o seguinte, na sequência vocês curtem Hércules, Hércules. É isso aí, que maravilha. A Marina não sei se vai descer, mas então eu vou terminar aqui o programa cantando parabéns pra Marinex, hoje é aniversário da nossa produtora Marinex. Parabéns pra você, você Marina, que tanto nos ajuda, minha querida. É isso aí, nossa homenagem à nossa produtora. É isso aí, Marinex, beijo grande pra você. Parabéns toda a galera aí, até amanhã com mais um Zapinzon!